Rapaziada, sou eu de novo. Chegou a tão grande hora esperada de vocês. Vem cá comigo aqui. Ó, falei pra vocês que eu vim com novidade, que essa ia ser a maior ação que eu já fiz no meu Instagram. Então tá aí. Carreta engatada pro primeiro ganhador. Pra o cavalo, a carreta, pneu usada, tudo zero. Você já tá ligado. Tanque cheio. E agora, ó, primeiro prêmio, caminhão engatado. Segundo prêmio, um S10 pra vocês. E o terceiro ganhador também. Vai ser três ganhadores. Vai levar um iPhone 15 Pro Max. Tem que dar pra vocês aqui, ó. Fechou, galera? Só ganha quem participa. E vai ter top comprador. E maior comprador vai levar 10 mil. É isso mesmo. Então, vamos aqui, ó. Caminhãozão. E agora, essa S10 aí pro segundo ganhador. É isso mesmo, ó. S10 Zona. Agradecer meu parceiro da Steel Par, do Boneca do Carga Pesada, pela anteninha aí que vai pra vocês. Então, aí, galera. Segundo ganhador vai ganhar essa caminhonete, então. E o terceiro ganhador, um iPhone 15 Pro Max. E o maior comprador, 10 mil no Pix. Só ganha quem participa. Então acredita, clica no link aí. Eu vou levar esse caminhãozão pra você na porta da sua casa, em qualquer lugar do Brasil. Fechou, galera? É isso aí. Tenta a sua fezinha. Boa sorte. Eu vou ver. Fala aí, rapaziada. Tô aqui mais uma vez pra apresentar vocês aquele sonho de criança. Não é aquele sonho que a gente acaba tendo na vida a partir de hoje, não. É aquele sonho de criança. Eu vou mostrar pra vocês um dos responsáveis que me ajudar nesse projeto. Tá legal? Mostrar esse projeto pro pessoal aqui, ó. E aí, como é que foi esse trabalho? Deu trabalho? Deu trabalho. Ah. Deu muito trabalho, cara. Você acha que eu vou ficar surpreendido? Eu acredito que tu vai gostar. É, porque tu vai. Pintura de rolão? De rolão, tipo, não. É. Céuzinho. Tempera. Tem umas páginas de temper, então. Isso aqui é um sonho de qualquer um. Acredito que isso é um sonho de qualquer um. E o pessoal que foi responsável aí, nosso pessoal? Cara, tem muita gente que participou desse projeto. Não fiz isso eu sozinho, né? Então, primeiramente, quero agradecer a ti. Trouxe o caminhão para nós aqui, faz mais de um ano, o caminhão está aí praticamente, né? Mas o processo foi 7, 8 meses, né? Trabalho em cima. E lógico, não é só eu, tem uma galera que vem por trás de mim aí, né? Que trabalham juntamente com nós, que são o pessoal da mecânica, que é o Frigol, o caminhão do Frigol, tem o Thiago do Som, que foi uma parte do som, o Kit fez a parte elétrica do painel, o Jess fez a capa do caminhão. E o nosso amigo Ezequiel, que fez a parte interna do caminhão. Então, pode ver que é bastante gente que participa do projeto, né? Pra chegar no resultado que está embaixo da capa aqui, acredito que isso vai voltar. Ansiedade é a mil. Agora é o ladies and gentlemen. Eita, bagaceira. Ah. Tu é doido. Ô, velho, tô viado aqui, não, ó. Você é louco. Já tirou a calcinha dela? Não, ainda não, tá quase. Ê, bocão, vou falar um negócio dele, cara. Ô, meu Deus. Eu tô vendo esse cabelo de cavalo aqui, ó. Vai ter o seu olho que tá gravando aí, você tá esquecendo de olhar a câmera. Nossa, mas tu é, velho. É hoje que eu vou dar uma voltinha de 103? Não, você rala para a choca. E aí, galera? Lindo demais, você tá doido. Calma aí. Eu tô custando, eu acho que eu vou deixar esse telefone. Eu vou deixar esse telefone aqui, ué. Eu vou deixar esse telefone aqui, ué. Tu é doido. Olha. Abriu já. E aí, galera? O que vocês acham? Que coloquei na rifa ou não? Não. Ah, não, de jeito nenhum, você é louco. Pode virar. Ele pode virar, ó. E aí, Igor? E aí? Tá pronto? Pode virar. Oi. Como é? Doido, ué? Ô, louco, velho. Aí. Nossa, mano, que projeto. Oh. Vai lindo. Olha. Que carinho, hein, mano? Tu é doido.
Parece que você tá sem mais palavras. Parece que você tá parecendo que as pessoas que ganham os prêmios não tem palavras. Não, chega a rupiar, velho. Te agulha o gosto. Olha, galera. Olha que nada. Eu estrevo com o pau quando eu encontro. Hã? Dó encontro. Olha. Ah, não vou aguentar não, vou direto pra me enxergar, né? Olha. Pega isso pra lá, na ilha. Engoliu o gosto. Ui, vamos abrir. Vai, agora é o motorzão. Vai. Nossa, mano. Olha. Que é isso? Olha. Olha. O jeito que você queria? Superou, né? Tá sem fala. Tá, ué. É, tô modinho, ué. Olha aí, sonzeira. Ó, ó. Debaixo dos bancos. Ó, o volante retinho. É. Vou botar ele em cima de um guincho no evento, não. Top, feira. Ó, você tem que falar mais coisa, então eu vou falar pra falar. É, o Henrique ficou sem palavras. Ele ficou sem palavras, velho. Que top, né? Eita, tá doido. Pode? O que tu achou do cara? Lindo. Bonito, né? Não, viado, tem palavra não. Você tá doido. Você é bonito, né? Não, demais. Olha. Olha isso, mano. Olha esse som. Olha o som. Ficou. Não. Clean, né, velho? Não, deixa o dele aí. Não, eu deixei aqui ele. Né? É, vamos deixar pra ele. Nossa, velho. Ô, busca o... coisa lá. Você vai mais ele aqui. Não, vou no caminhão, né, viado? Deixa eu te contar. Olha, rapaziada, pensa no cara fominha de caminhão aqui, ó. Ah, viado, para com isso. Deixa eu te contar. Mano, olha esse bagulho, viado. Esse bagulho aqui. Mano, eu vou mais ele aqui. Claro. Não, eu vou mais ele lá. Deixa eu te contar. Dirigi caminhão. Hã? Vou dirigir. Deixa eu te contar. É, pega o manual. O manual dele lá na caixa. De quê? Lá na caixa, lá do caminhão. É. Tá lá na caixa? Lá na caixa, lá onde que. Acho que tá lá na caixa de cozinha. Como é que tá? Ó. Oh, que achou? Ficou top aí, né, caminhãozinho? Tá indeciso, meio vazio. Liguei lá. Hã? Liguei lá.
É mesmo? Claro, vê o coração dele funcionar. Vamos lá, né, ladies and gentlemen? Ele falou que se não der 160, não precisa pagar, não? Olha isso. O selo, tia. Olha isso. Olha isso. Ô, louco. Meu Deus, eu vou até tirar o tênis, né? Tava aqui, ó, achando que isso aí entra de tênis. Não, já tô me adaptando aqui. Boa. Parou engatado? Tá. Parece que tá todo mundo esperando esse momento. O que fez, né? Ah, vou botar o Igor pra falar, né? Que eu tô sem palavras, né? Tô sentindo aquela sensação. O pessoal quando ganha uma ação minha, por exemplo, eu vou entregar pra pessoa e eu tomo aquela pessoa ali, ela ficou sem palavras, não falou nada. E assim, é uma coisa que eu fico meio pouco. Eu tô sentindo o que tá acontecendo. É novo. Vem cá. Deixei o C3, que nunca tinha sido restaurado. Era um robôzinho. E me senti comprando um caminhão novo. Pela minha sonha, que vai ter que fabricar mais, isso é doido. E gostei, você gostou? Amei, gente. Não gostei não, eu tô apaixonado. Rapaziada, tô aqui com o Igor, então o Igor vai mostrar pra vocês aí o que, que foi feito no caminhão. Sem ser um milagre, vai contar o resto. Bom, cara, na verdade, o que a gente fez? O caminhão foi feito, foi todo restaurado, né? A gente fez parte dessa peça de umidaria e pintura dele. Foi tirado o motor de cima, foi cromado peça de motor, foi pintado o chassi, foi feito interna, né? Então, como vocês podem ver aí, saiu o resultado, né? Querem dar uma olhada na parte milagre. Dele aqui, ó. Milagre, foi um milagre, hein? Aí, parte interna toda em couro, tudo preta. O chassi foi botado uma capa de inox em cima, né? O chassi todo pintado em PU.
foi adaptado os paralamas certinho aqui do 113, né? É, porque na verdade muita gente com esse caminhão, ele é o chassi. É de 24. De 24, que é de bolsa. Isso eu já comprei ele assim. Muita gente coloca o paralama do 124, todos os dois fechados, eu já não gosto. Falei com esse, se vira, você faz uma gambiarra boa aí. Depois ficou top. E a gente fez uma adaptação bem boa aí, que a gente conseguiu botar os suportes originais do 113, né? Num chassi de 24 ali. Ficou top, senhor. Aí, a pintura. Pintadinho, bonitinho. Parte do motor, vamos abrir ali pra dar uma olhada. Aqui tava tudo amassado, muita gente troca de lata, coloca de plástico, ele fez uma... É, esse é o original dele mesmo. É o original dele mesmo. E mandei fazer uma gambiarra aí e se vira. Se liga. E aí o coração do bicho. É o coraçãozinho do bicho. Foi cromado essas peças todinha. O motor foi pintado, tirado de cima, cromado. A cabina foi tirada de cima, pintada por baixo. Que nem tomou o figurino. Na verdade, já foi desmanchado. E aí, no início, a gente tava na dúvida entre azul e vermelho, né? E aí, eu tive uns azul no meio do caminho. Falei assim, com ele, ah, acho que vou pintar de vermelho. Você que sabe, né? Ele é bom pra dar em opinião, você que sabe. Aí, depois, você escolheu, não, queria o azul. Aí, ah, que boa escolha. Não deu palpite. Porque, na verdade, os últimos 3, 4 projetos que a gente fez lá na oficina foram todos vermelhos. Então eu digo, ah, vamos fugir do vermelho também, né? E vamos partir pro azul, né? Que era do teu gosto também, né? Tá. E tá aí o resultado, cara. Que tu vai gostar, né? Top, top. Tá doido. Mas não parece mais aquele branco que ele trouxe, né? Escadinha. Na verdade é essa. A tampa de bateria. Escadinha, tampa de bateria. Esse suporte já era. Aqui você que colocou? Não, foi botado aí. Você que botou, né? Ele era o frigol lá da mecânica que botou, né? Ele era dentro da cesta. Isso. Volatinho cortado aí, ó. O cara só tem que colocar pneu no caminhão. É, a única coisa que faltou é o cara botar uns pneus novos agora, né? Porque gastar tudo que deve ter gastado no caminhão e andar com esse pneu careca aí. Não vai. Não vai rolar, né? Quem é que apresenta o caminhão no evento, pneu careca? Bota uns dois Michelin então. O que você tem a falar disso aí? Cara, eu agradeço, como tu disse desde o começo aí, ter trazido o caminhão pra nós, a confiança que tu botou em nós aí. E agradecer ao pessoal que fez parte desse projeto junto conosco aí, né? Pessoal da mecânica, estofaria, eletricista, né? Todo mundo que sem eles também o projeto não teria ficado dessa forma aí, né? O pessoal do início do vídeo aí. Isso, a galera do início do vídeo aí. Trocou a caixa, o diferencial, né? Ah, aí vai fazendo pegou lá, colocar uma caixa. Foi trocada a caixa, foi o diferencial também foi trocado, né? Pra correr um pouquinho mais. É pra andar bem mais, né? É pra andar bem mais. Por isso tem que ir devagar, né? É. Colocou pra correr mais, pra andar devagar. É assim, hoje eu também tô sem palavras, é o sonho de criança, sonho de menininho. Hoje a gente a partir de hoje eu lanço com um modelo de carro novo, um trem assim, a gente sonha, começa um sonho a partir de hoje, né? Vou comprar aquele carro lá, vou trabalhar agora, vou comprar aquele carro lá, mas o sonho de criança era ele o Chevette, Chevetinho já tinha, e agora ele tá pronto. O pessoal que acompanha dos vídeos antigos aí sabe, a gente comprou ele, era um caminhãozinho bem bom, mas tava feio, tava judiadinho. Aí eu peguei, trouxe ele pra cá e joguei na mão dele, falei assim, se vira. Aí ficou aí, né? Tá? Ficou aí. Pintou com pintura de rolão? Pintei, claro. Pode dar uma olhada ali, ó. É doido, bem pintado. É o que eu falei pra ele mais cedo. Deus dá o dom pra algumas pessoas e esse é o dom dele. Parabéns. Valeu. E ele faz o que gosta. Obrigado. É ou não é? É isso aí. Tem que fazer o que gosta, né? Sei o velho. E o pai. É, mandar um abraço pro velho aí também. Falando claro, ele fez o milagre aí da parte de lataria no seu caminhão, né? Isso que esse caminhão foi adaptado, né, galera? O teto. Mas muitas pessoas, quando vê o caminhão que é reformado, a primeira coisa que quer fazer é subir na escadinha, vai lá e vai ver se é de lata ou de fibra. Esse aí é de lata, top. E o capô também, né? Sem falar, não, o capô é todo original. O capô é original dele mesmo, o capô foi recuperado. O capô original dele mesmo. Agora o teto nós colocamos porque pra caber a gaia, né? Fechou, turma? Então é isso aí. Vou apresentar o caminhão lá pro pessoal lá no evento do Pega Horário. E sem parar, também sem palavras ainda, só sei que vou ter que esfregar todinho, né? A escova de dente. No pincelzinho. Isso
espero que tu tenha realmente gostado, tá, do campo. A gente fez, eu fiz como faço com todos os meus clientes. Eu faço projetos do jeito que os clientes querem, mas eu faço como se fosse pra mim, né? Isso. Então, tá aí o resultado, o pessoal sempre gosta, então... Não, vai ser mais um cliente que vai ser satisfeito. É, claro. A gente eu fez, super né? indico em outra. Eu andei o que é 2.000 e tantos quilômetros pra vir cá. Foi mais 2.000 e pouco quilômetros pra voltar. Depois tudo de novo pra buscar. E compensa. É compensativo. É um trem bem trabalhado. Um trem que pega parafuso por parafuso e faz. Mas demora um pouquinho. Demora. Mas se quiser um trem caprichado, tem que ser assim, né? Não adianta, não dá pra apressar as coisas, né? Mas assim, ele não trabalha só com esse tipo de restauração. Não. Se quiser dar só um banhozinho, vai. Dar só um chassi. Na verdade, a gente pega 2 ou 3 projetos no máximo por ano desse tipo. Né? Eu mesmo peguei uma fila de 8 meses. Né? E chegou no dia, você falou assim, mais 2 meses pra frente. Eu falei, não. Largou o caminhão e foi embora. Já joguei ele aqui. Nunca mais veio, nem veio o caminhão. Você vira. Só veio ver onde foi. Não, vim pra esperar hoje a surpresa, tirando a capa. Você é doido. Isso aí então, galera. Deixar o Instagram do Igor aí pra vocês, já começa a acompanhar lá pra vocês verem todos os projetos dele. Inclusive, tá ali o caminhãozão do homem aí, ó. Ele vai mostrar pra vocês ali no final do vídeo. E como é que chama o carro ali? O Landau. Landau. Ó o Landau. Acho que tá aberto. E dizer... Esse aqui foi lixado, lisinho, e dado 7 mãos de verniz. V8. E tem um... Acho que esse aqui é 141. Ou esse aqui é 140 também. E lembrando a todos que o sorteio tá marcado pro dia 11. E aí, Tchak, mostrou o caminhão do homem lá pro pessoal? Mostrei. Caminhão desse, o que foi que você fez lá nesse caminhão seu lá? Cara, esse caminhão aí foi um projeto aí que eu acredito que não exista nenhum no Brasil igual esse aí, né? Saiu da nossa imaginação que nem dos outros. A gente demorou 3 meses pra fazer esse caminhão aí. Ele foi todo esmerilhado e foi dado 7 mãos de verniz. Você passar a mão nele, ele é até macio. Ele é liso. Ele é macio. Ele é liso. Pode lavar, tu pode encerar, como qualquer outra pintura que foi feita, né? E projeto diferenciado também ali, né? Eu acredito que recebi bastante elogio, como recebi crítica também, né? Gente dizendo, ah, tu estragou o caminhão porque tu não pintou, saiu, né? Saiu então, normal, que todo mundo nunca agrada todo mundo, na verdade, né? Mas pra mim tá ótimo, cara. Era o que eu queria, era o que eu imaginava e saiu o resultado. É isso aí então, galera. Vou deixar o Instagram do Igor aí. Super indico. Se quiser fazer algum serviço com ele aí, galera da região. Tanto que eu andei, como eu falei, 4.000 e poucos quilômetros pra trazer pra ele. E é compensativo. Fechou? Tamo junto então, Igor. Obrigado. Parabéns, Deus te abençoe mais uma vez aí. É nóis.